Vamos gravar aqui. Buenas tardes, bem-vindos ao Desafio 21 Dias, mês da transformação e mais vida no prato. Estamos fazendo uma collab aqui de duas lives especiais. Pode falar um pouquinho aí, Lara, do seu trabalho. E tu que é a dona a proprietária, a dona, que eu não encontro outra palavra para falar agora, mas fala aí quem começou com a ideia do Mais Vida no Prato, conta pra gente aí. Sim. Então, eu vou... Ah, dá para olhar para cá. É o seguinte, gente, ainda tem três pessoinhas aqui. Corre e vai lá pro YouTube, senão vocês não vão ver os dois. Deixa eu ver. Ah, eu vou botar nós dois aqui. Deixa eu fixar aqui a gente. Vai ficar legal. Vou fixar aqui, vou colocar um pin e um pin aqui. No gallery, você pode colocar um do lado do outro. É, mas quando eu boto o pin também, né? O pin é só quem está falando que vai ficar. É, o pin já fica os dois. É, porque a gente só tem nós dois, né? Então dá no mesmo. É, beleza. Acho que agora está certinho. Pronto, estamos nós dois aí. Então, gente, vocês têm que migrar lá pro YouTube, tá? É, vamos lá. O Mais Vida no Prato. Esse aí é teu. O Mais Vida no Prato é um programa muito especial que foi criado no início do ano passado para a gente passar uma semana almoçando junto vivo. E aí é uma semana de um desafio da gente almoçar junto. E aí foi maravilhoso. E aí depois me veio a ideia de abrir isso, de fazer gratuito. Imagina no prato, cada dia, toda segunda-feira, e cada dia ter um convidado especial. Edna, querida, vai lá pro YouTube, gente, o link do YouTube está aí. E aí, Imagina no prato, eu comecei ano passado, não lembro exatamente qual mês, mas o primeiro convidado foi o Luiz, e eu fiquei muito feliz. Ah, eu preciso botar você para te enxergar, mas vamos lá. Deixa eu te mostrar, aí... termina de falar. Eu vou te apresentar aqui uma pessoa. E aí esse ano, estou retomando hoje. E aí, esse Mais Vida no Prato, ele está tão especial que ele está fazendo parte do Desafio dos 21 Dias do Luiz Reikdal. O Luiz Reikdal, que é o nosso convidado especial do Mais Vida no Prato, eu sou a convidada especial dele do Desafio de 21 Dias. É um queridaço, especialista na alimentação viva, um chefe que se especializou também nos queijos, gente. Cada queijo, é só você entrar no Instagram dele, vocês vão ver. A gente bota aí nos comentários do YouTube, é Luiz Reikdal. E vou passar para ele a palavra, enquanto eu até dou uma arrumadinha aqui para agora conseguir ver ele no mesmo nível que eu estou olhando, né? Vamos Fique tranquila. Então, hoje de manhã, lá fui eu tomar um café plant-based. Levei os meus queijinhos para padaria, pãozinho, e aí eu passando o queijo no pão, chegou uma amiga e eu dei um pedaço do queijo para ela de presente, né, para a filha. E foi muito divertido, porque ela chegou toda encantada, né, porque a gente se conheceu no meio artístico, eu como formado em teatro e artes visuais, né. E aí Ah, estava não eu lá. sabia que você era formada em teatro. Sou formado em teatro. Ah, tá explicado essa sem vergonhice do Luiz nas câmeras. Tá explicado. Exercício, né? Muito exercício. Mas eu quero te apresentar uma pessoa aqui rapidinho. Vem cá. Esse aqui é um pré-cozinheiro. Venha cá. Olá! E ele vai ser. Já é cozinheiro, tá? Cozinha em casa, faz um monte de coisa. O pai dele também é cozinheiro, um grande cozinheiro. E esse aqui é o Joca. E aí tem o tio cozinheiro, a família cozinheira, o pai cozinheiro, e não vai escapar, viu? E já tá se aventurando na cozinha. Antes de ontem ele fez um yakisoba plant-based para mim. A gente fez junto lá. É. É isso aí. Joca, você é muito sortudo. Porque, assim, eu sou de uma família que não tem ninguém cozinheiro. Cara, minha avó fazia a comidinha dela lá para a família dela, bem simples. Mas eu nasci, assim, com uma mãe que não entrava na cozinha, que era empresária, trabalhava muito. E eu segui esse caminho de ser empresária, trabalhar muito e nunca entrar na cozinha, porque não tinha tempo. Quando entrava, queimava tudo. E aí eu mudei minha vida de engenheira, virei chefe. Como é que pode isso?
Uma pessoa que nunca entrou na cozinha. Isso é para mostrar que qualquer um pode entrar na cozinha. Mas se eu começasse desde cedo, ia ser tudo mais fácil, com certeza. Porém, eu entrei na cozinha por causa da alimentação viva, porque transformou minha vida, me fez tão bem, tão bem, tão bem. E aí não tinha ninguém para cozinhar para mim. É por isso que eu tive que ir para a cozinha. Olha, gratidão pelas palavras aí, e isso aí é um incentivo para ele também, porque ele quer realmente. E quem sabe aí mais um chefe, mais um cozinheiro e faculdade mesmo. A gente vai investir isso nele se ele tomar essa decisão. Que legal. Bueno, Vou esse aqui botar vai ficar aqui comigo já de para assistente, então o... ele vai estar aqui nos bastidores. Fica à vontade aí. E eu e a Lara, a gente vai fazer aí um. Pode fazer parte, fazer junto com a gente. É, pode aparecer, não tem problema, ficar aí aparecendo. Aí, ó, já gostou de aparecer na câmera. A gente vai fazer. É, deixa eu mostrar para vocês aqui o que eu estou aprontando. Então, eu fiz o taco com batata doce, mas ele não fica tão flexível quanto a receita original, que é de coco, né? A polpa do coco verde. Mas tudo bem, porque aqui eu realmente fui em três lugares diferentes e acho que o pessoal levou tudo para a praia. E aí, eu improvisei. Fiz um Eu vou ali desidratado e pegar aí os eu vou pedidos fazer que estão um taco faltando aqui para desconstruído, mim, ó. tá, gente? A Lara fugiu. Mas olha aqui, vou fazer um taco em formato de coração. O pãozinho que a gente vai fazer é um pão desidratado, né? Em formato de coração, Lara. Amor Uau! próprio. Vamos Eu vou começar pegar só aí. as coisas que estão faltando aqui para mim. Aqui tem que melhorar um pouquinho o sabor, mas pesquisa, pesquisa. É comida viva. Bom, a gente vai fazer aqui um, vamos chamar de recheio de nozes ou de castanha de caju, e aí a gente vai fazer os wraps. Vamos fazer ou de batata doce, para dar certo, faça de coco, da polpa de coco verde, que vai ficar bem flexível, fica fininho, fica legal e desidrata bacana. E a gente vai passar depois as instruções para vocês pelo no grupo e pelo Instagram também, no meu Instagram e no da Lara, a gente passa para vocês aí a receita de tudo que a gente está fazendo aqui, tá bom? Fala, Lara. Luiz, mas antes de começar, eu quero que você fale um pouquinho do seu trabalho, tá? Porque essa semana, sim, promete. Hoje é o 10º dia dos desafios de 21 dias que o Luiz está oferecendo. E hoje começam as lives de aquecimento do curso que eu vou dar semana que vem, que é o Power Detox. O Detox é o poder do Detox. E hoje eu já tenho uma live também, 8 da noite. Hoje o negócio está Vixe, agitadíssimo. Maria. Introdução de detox. Estou hoje com você aprendendo. E veio a live às 8, que inicia com a Gabriela, que é uma nutricionista. Ela vai trazer. Todos os dias vou ter aqui médicos e nutricionistas, que vão trazer dicas para a gente viver mais saudável, né? Para aumentar nosso sistema imunológico. A gente está num momento que precisa aumentar. E eu não vejo outro caminho em termos de alimentação do que botar mais alimento vivo na nossa vida, né? Mais vida no prato e também fazer esses programinhas de detox. E aí eu queria que você falasse um pouquinho para a gente desse desafio, porque tem gente que pode não estar. Vamos ver como é que está aqui O no. som aí tá bom, né? Desafio 21 dias, mês da transformação, é uma oportunidade para você. Inicialmente, eu queria fazer para mim, né? Porque eu venho falando para Lara, nossa Lara, eu estou tão envolvido aqui com outras coisas que a alimentação viva ficou até um pouquinho distanciada. E você acredita, Lara, que esses 21 dias aí vai ser assim, só nesses 10 dias? Eu digo para você que eu já estou tão inspirado, estou tão assim. Tá sendo tão bacana que eu tô muito assim doido assim de estar aqui colocando a mão de novo na culinária viva assim para valer e retomando isso porque é uma coisa que eu gosto de fazer. A minha carreira começou por causa disso, né? A minha paixão pelo alimento vivo. Eu sou formado no projeto Terapia, a família Terapia aí que foi em 2016, 2015 eu tive uma crise existencial, transição de carreira lá. E aí eu fui para o Rio de Janeiro, fiquei por um ano e pouco lá no Rio de Janeiro estudando alimentação viva. Lá que eu conheci os queijos vivos, os laticínios e os doces também, no ateliê com a Cíntia Brant, e foi muito profundo para mim.
E desde então eu não parei mais, né? Eu fui para Casa Nietzsche e toda semana tinha oficina de queijos, de alimentação viva. Até que em 2017 eu recebi um convite de um chefe de cozinha para ministrar uma oficina de queijos. Eu não sabia nada de queijo. Daniel Francisco de Assis, ele falou: vem fazer. Fui para Barbacena fazer a oficina de queijos e foi uma das experiências mais profundas. Tive aí uns 3 meses de acerto, erro, tentativas. Aí eu comecei a chegar nas receitas que eu queria, no resultado e muita pesquisa. O resultado foi tão impactante, que eu decidi abrir a minha queijaria, né? Só que ela abriu agora na pandemia. Eu fui maluco. Então a queijaria aí deve ter 8 meses já. E agora se consolidando. Inclusive, eu estou numa pizzaria que a gente está fazendo parceria, né? Eles colocando os queijos nas pizzas dele, né? E que mais que eu tenho para contar para vocês? Assim, eu estou bem feliz de estar aqui compartilhando alimento vivo. Ontem tive uma palestra incrível com o Arzel, que é um francês falando de alimentação viva, frugívora, que foi muito inspirador. A Úrsula Galitio também foi maravilhosa, Mames na Cozinha. E está sendo assim fantástico, eu estou adorando tudo isso. E assim, é para compartilhar livro, dicas, filmes, vídeos, tudo que está relacionado a fermentados, alimentação viva e outras cositas mais, né? Bem-estar, atividade física, meditação, etc. Pode falar, Lara. A troca está muito grande no grupo, gente. É um grupo no Telegram que o Luiz criou. Está muito grande a troca e tá e motiva, né? Acaba motivando, né? Todo mundo fazer junto. Isso é muito legal. Vale a pena. É só vocês entrarem no perfil do Luiz e aí você clica no link da bio, né, Luiz? Exatamente. Lá na minha bio tem o link do Telegram. Por que o grupo Telegram, né? Tá dando um pouco de estourando um pouco a luz da janela, mas tudo bem. Por que o grupo do Telegram? Porque cabe mais gente. Se fosse no WhatsApp, a gente não poderia. Tem mais de 300 pessoas no grupo. No WhatsApp já não daria certo. Agora no Telegram cabe 200 mil pessoas e tem vários recursos. Você pode fazer enquete, pode fazer uns vídeos divertidos lá, enfim. Bom, Lara, o que que você vai fazer primeiro? O que que a gente faz aqui? A gente vai fazendo junto, a gente vai, cada um faz o seu e a gente vai conversando. Então, você começa falando do seu. É o seguinte, eu peço para meus convidados sempre escolherem, né, o que eles querem ensinar. E aí, dentro do que eles querem ensinar, eu escolho um prato, eu invento um prato que vai acompanhar esse prato aí principal. E aí, o Luiz trouxe, né, uma receita mexicana. Eu falei, pô, que interessante. Como é que a gente faz nesse mundo vegano, plant-based e vivo? Quando a gente quer desenhar, né, uma receita, a gente vai na inspiração, a gente pesquisa. Eu fui lá, pesquisei um pouco a culinária mexicana. A gente sabe que o mexicano leva pimenta, né? Só que eu estou numa fase que não estou podendo comer muita pimenta, porque eu já estou com excesso aqui de fogo, né, de pita, que eu tenho que dar uma equilibrada. Então, eu falei, não, não vou nem botar o de pimenta, mas é indicado botar pimenta, né, no mexicano. E aí eles usam muito o quê? Pimentão, abacate, milho, feijão. Então, tem uma salada deles que é de abacate com feijão, né, milho. E eu vou fazer isso, uma releitura disso viva, que aí vai ser a minha salada mexicana para acompanhar esse prato principal do Luiz. Então, o Luiz vai começar ensinando para gente uma receita deliciosa. E vai estar tudo escrito lá no grupo do Telegram, a gente já mandou. E no grupo. No Instagram também, a gente já botou quais são os ingredientes. No Instagram dele tem os ingredientes do prato dele, e no meu Instagram tem os meus ingredientes. Ó, eu tô vendo aqui os comentários no meu celular aqui do chat do YouTube, né? Lenilde, tem um monte de gente aí. Tem a Luísa Batista, Estela Maris Vasconcelos, que ela também já compartilhou nos grupos. Puxa vida, gente, que bacana. Estela, eu te desafio a você fazer a tua versão do Taquitos Mexicanos, está bien? Eu tô falando até com sotaque espanhol aqui. Eu tô desafiando ela para fazer isso. Ah, que mais? E vamos agora em espanhol. Vamos agora em espanhol. Eu vou começar aqui fazendo
Muito gente, lá. Quem entrou aqui no Instagram, vai lá para o YouTube, porque o Luiz está lá no... Deu bug aqui no Instagram. Então, a gente vou até baixar aqui um pouquinho o vídeo, só para vocês acompanharem aqui a baguncinha da mesa. Aonde foi que eu me inspirei? Esse livro aqui é da Juliana Malhades, que ela me emprestou, e quando eu for para Niterói, eu vou devolver para ela. Vocês, eu consegue ele no PDF, tá? É o Revolution Continues, The Revolution Continues. Raven de cru, né? É, a cruvolução, traduzindo ao pé da letra, continua. Que não tem muita, muito sentido em português, né, quando você traduz. E aí eu me inspirei aqui nesse livro aqui, né? Na receita do... Eles chamam de taquitos, até em espanhol, taquitos, né? E aí, eu assistindo outros vídeos, como eu estava sem polpa do coco verde, eu estou fazendo aqui com batata doce. E eu acho que dá para você brincar com isso. Você pode fazer de grão de bico, pode fazer de abobrinha, linhaça, enfim. O que vale é você ser criativo e tentar a sua versão aí. O que, que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar... Vamos lá. 2 xícaras... Deixa eu ver aqui. Eu não vou fazer bem certinho a receita, porque eu vou improvisar um pouquinho aqui. Vou pegar essa batata. Luiz, deixa eu te fazer uma pergunta. Você sabe como é que eu faço para colocar nós dois aparecendo no YouTube? Porque eu já botei pin, já botei gallery, e no YouTube só aparece ou eu ou você, né? Porque que engraçado isso. Eu devia estar sendo, como é que fala... É, devia estar sendo passado os dois, né? É verdade. E ali é pela voz, né? É perdão pela voz, não sei. Deve ter alguma configuração, não sei. Mas beleza, vamos embora. Bom, mas na gravação vai ter os dois aqui, tá? Eu tô gravando os dois e tá aparecendo um do lado do outro. E aí eu te passo esse vídeo e você daí posta de novo no YouTube, tá bom? Tá certo, também tô gravando aqui, tranquilo. Bom, aqui eu vou usar 2 xícaras. Aproximadamente de batata. Vou colocar aqui. Porque eu não quero uma massa muito mole. Vou até colocar mais 1 xícara. Vocês já fizeram chips de batata doce? Já fez, Lara, chip de batata doce? O desidratado, né? É. Então, o desidratado eu já fiz, porém eu queria saber como fazer para ele ficar crocante, né? Assim, crocante, eu já fiz, assim, a batata palha, eu acho que fica mais gostosa do que o chips. Eu quero saber como fazer um chips, assim, bem gostoso. Qual é a dica? O segredo dele é cortar laminar ele bem fininho. Então, na mandolina. Isso, mas você fez bem fininho, assim, bem ele fininho. Não fica tão gostoso, né? É, o lance é você temperar. Eu acho que o segredo de você fazer isso é você temperar e aí bem, desidratar, né? Bem. E, bom, aqui já está sendo a batata doce. Esse aqui pode ir lá para o outro lado. Beleza. E vou colocar 1 xícara de água. Aqui. De água e vou bater. Vou fazer um pouquinho de barulho, eu vou até. Vou parar um pouquinho o som aqui só para não atrapalhar a gravação do vídeo. Tá me ouvindo, Lara? Voltei. Eu vou tirar o som aqui que eu vou bater no liquidificador, aí eu volto, tá? Tá, enquanto isso eu vou falar de faca. Caramba, cara. Eu deixei minha faca em Búzios, né? Como é ruim você estar sem sua faca. A primeira coisa para investir na cozinha é uma boa... Na cozinha, principalmente, né? É uma boa faca. Ó, o Luiz está ali com o Vitamix dele, dando uma pulsada, fazendo uma massinha com creme com a castanha de caju. E eu estou aqui tentando descobrir qual é a faca menos pior. Tá bom aí? Agora descobri, né? Um artista, por isso que ele, pô, tem cada foto melhor do que a outra em vídeos.
no YouTube, porque já é um artista, gente. Muito bom. O Joca estava comentando aqui, nossa, esse liquidificador é potente, realmente, ele é potente. Não é um Vitamix, mas é um Cadence, quebra o galho aí, tem uns 1.900 watts. Para as lives, eu costumo utilizar esse mais simples aqui, porque eu gosto de mostrar na versão, porque geralmente é o que o povo tem em casa, né? Mas quem tem um liquidificador mais potente, melhor ainda. Vou pegar uma tigela aqui agora, vou despejar isso aqui. 3 xícaras de batata doce cortada e mais uma de água. Jogo aqui o líquido. Se você quiser passar uma água para mim, isso aqui. Agora eu vou pegar uma xícara. Vamos lá, de linhaça. Essa linhaça aí é a linhaça em grãos, dourada, é a Linhaça farinha de dourada linhaça. que eu triturei, eu fiz o pó. Eles chamam isso de, como é que chama? Puxa vida, linhaça triturada. Pronto. E aí eu vou Mas misturar você aqui na não. É massa. farinha de linhaça. Isso. Mas Farinha. você não ativou ela antes de desidratar, não, né? Você já É, botou você. ela. Não ativei. Para essa receita, eu vou precisar da farinha para dar essa textura que eu quero. Vamos lá. Deixa só um minutinho. Gente, passem para o YouTube. Luiz, saiu? Eu tinha separado aqui agora uma espátula, mas eu acho que ela saiu andando por aí. Aí o Joca foi lá pegar para mim. Bom, aí aqui eu vou misturar isso aqui. Eu vou esperar ele trazer, enquanto isso eu vou fazendo o molho. Vou trocar agora de liquidificador. Olha o empenho aqui das coisas. Deixa eu só. Vamos ver. Aqui. E agora a gente vai fazer o molho. Deixa eu só fazer o teste aqui para ver se está funcionando. Isso. Bom, nós vamos fazer aqui um molho de páprica agora. E esse aqui eu vou passar a receita para vocês também. Vou pegar aqui o vinagre, 1/4 de xícara de vinagre. Deixa eu ver se você está me ouvindo. Tá. 1/4 de xícara. Deixa eu só segurar aqui, para que ele não saia da página. 1/4 de xícara de vinagre. Vou colocar o melado. Na Eu verdade, você adoro pode colocar. botar um docinho. Docinho Oi? na comida, para mim. A gente aprendeu isso, né, Luiz? Uma coisa bem interessante. Misturar sempre todos os sabores, né? Isso. Salgado, o doce, o picante, o azedo. Aí fica depois perfeito. Eu fiz uma live com o Arzel, que foi maravilhosa, e ele quase não usa tempero, né? Mas isso aí é um estágio bem avançado de quem é frugívoro, de quem utiliza, às vezes até nem utiliza sal. Com Perfeito. quem? Aí, é isso mesmo que eu queria. Foi com quem isso? Ó, voltando aqui um pouco, agora eu vou mexer aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês verem a Então, só textura. para quem está chegando agora, vamos lá. Foi castanha, bateu a castanha com a água mesmo, né? Ah, você disse assim, eu peguei a linhaça, né? Peguei uma xícara aproximadamente de linhaça, bati e triturei. Aí eu peguei uma xícara de linhaça triturada, misturei com a batata doce, que são 3 xícaras de batata doce, e estou fazendo a massa aqui. Né? E aí a linhaça vai se misturando na massa. Mas e a castanha que você pegou antes? A castanha ainda não fiz com castanha aqui. Ainda não. Ah, eu achei Ó, que era ela já castanha, começa a porque emulsificar, ó, tá vendo? eu fui ali buscar umas coisas, achei que era castanha. Olha que legal. E aí você vai testar e vai fazer a sua versão aí de linhaça para ver. Eu, inclusive, acho que eu vou até adicionar mais um pouquinho. Só para ver aqui como é que vai ficar essa textura.
Eu tô achando que ficou um pouquinho mole. E a gente fala de receita, né? Eu gosto de trabalhar também olhando, porque às vezes não chega no que eu quero. É, ainda mais quando é uma massinha, né? Aí é pro crack, né? Pro crack, pro a massinha do taco. O ideal é você fazer da polpa de coco verde, que ela, aí ela vai ficar bem flexível. Essa aqui já não vai ficar, mas não tem problema, a gente adapta. Né? Ó. Né? Ele já virou, parece uma massa de bolo isso aqui. Mostra de novo a massinha. Eu vou jogar uma pitadinha de sal. Deixa eu jogar aqui uma pitadinha de sal. Tá me ouvindo, Luiz? Oi. Mostra de novo a massa. Olha que maravilha, gente. Né? Isso aqui é batata doce, 3 xícaras de batata doce cortada em tirinhas, 1 xícara de água, coloquei uma pitadinha de sal aqui, 2, 3, isso aí é sal, é quanto baixo, que eu coloco QB nas anotações, o quanto baixo, o quanto você gosta, e coloquei linhaça, 1 xícara de linhaça. Eu aí acrescentei mais um pouquinho para ficar um pouquinho mais duro, né? Deixa eu só pegar aqui agora a pimenta caiena, que você não está comendo. Pimenta caiena, você vai colocar o quanto você gosta, né? Não vai acrescentar muito. É bem forte. Eu vou colocar, deixa eu ver, que a caiena é muito poderosa, né? E no desidratado ela realça um pouco mais. Então Sim. aqui você pode colocar cominho, pode colocar que tem a ver com a comida mexicana, né? Que eles gostam de bastante. É, pimenta, é uma comida bem apimentada. Olha a massa como já incorporou, né? E aí a gente vai pegar essa massa, eu vou deixar ela aqui descansando um pouquinho, a gente vai esticar ela no Teflex. Ou pode ser num Silbate, pode ser em alguma coisa parecida com isso, tá? Vou deixar de lado e eu vou continuar com o nosso molho aqui. Pro molho, é 1 colher de chá e 1/4 de sal. 2 dentes de alho. Eu acho que esse dente de alho, corta as pontinhas para mim. É, pode cortar naquela tábua ali, ó. Que mais? E eu vou colocar aqui a páprica defumada. Páprica defumada eu estou colocando bastante também, tá? 1 colher, de sopa e meia de páprica defumada. Deixa eu ver ali como é que estão os comentários. Luiz, então posso colocar polpa de coco no lugar da farinha de linhaça? Pode, estou com bastante polpa, quero aproveitar. Por isso que aproveite, Luísa. Esse molho aqui é incrível. Tira esse pedacinho que cortou, né? Beleza. Isso aqui vai ser levemente picante também por causa do alho, né? Para quem não pode comer alho, não tem problema. Deixa eu ver aqui. Aí, pronto. Para quem quiser, pode se aventurar também e fermentar um molhinho bem especial, que eu acho que esse molho fermentado vai ficar bacana, fazer um molho de tomate, pimenta dedo de moça e por aí vai. Pode deixar o som, Luiz. Ele não vai ouvir. Se quiser, pode deixar o som aberto, tá, Luiz? Vou dar um oi aqui para a Luísa, para a Dani, a Nutribiológica. Muito bom. Aí, pronto, deixa eu ver aqui como ficou. Esse resultado aqui vai ter que, a gente vai ter que melhorar isso aqui. Deixa eu voltar aqui. Bater de novo. Oi, gente, aqui do Instagram, passa lá para o YouTube, tá? Deixa eu bater aqui. Pegar aqui.
Esqueci de um detalhe principal, nunca ia emulsificar. Azeite. Bem que você estava achando que estava faltando alguma coisa aí. É, né? Simplesmente esqueci do azeite. Vamos ver aqui, vou fazer aos pouquinhos, eu não quero que... Agora sim. Que susto, Lara. Esqueci de colocar o azeite. Eu falei, meu Deus, não está emulsificando. É, por isso que não tinha uma coisa errada. Não, olha aqui, que incrível. Deixa eu te mostrar a textura disso aqui. É, agora sim. Né? Porque azeite é tudo para fazer, para conseguir esse resultado. Perfeito. Agora vamos ver como é que ficou isso aqui, Jó. Beleza. Ave Maria, tá preparado? Teste? Não. Deixa eu provar isso aqui. Olha, eu gostei. Quer experimentar? Eu vou provar. Aqui, ó. Ele tem picância. Esteja preparado para o sabor de alho, que é forte. É gostoso. Mas pode falar que não é também, tá tudo certo. Não, ele é gostoso, né? Uhum. Bom, parece, eu acho que esse molho a gente joga aqui no... Faz o seguinte, ó. Joga esse molho lá pra mim. A massinha agora, deu pra pegar como é que a gente fez o molho? Olha isso aqui como já respondeu, ó. Ele já ficou bem maçudo. Sim. Faz com polpa de coco, Heloísa. Jogar molho. Eu tô doida pra fazer o queijinho com polpa de coco. Aquele queijinho que a Cintia ensina. Pronto. Abrir um pouquinho aqui. Aí agora aqui eu vou espalhar a massa e vou virar o computador para vocês verem espalhar a massa aqui. Deixa eu só pegar o teu pé. É isso aqui, Joca. Eu não posso parar aqui, estou vendo na produção dos gestores. Isso. Vou pegar uma bandeja, vou pegar, vocês pegam o teflex, o que vocês tiverem, isso aqui é especial para o desidratador, né? É uma folha especial, dependendo, eles usam até para forno, né? Álcool, que eu vou aqui agora tirar, fazer uma limpada aqui, né? E aí a gente vai espalhar a massa aqui. Qual é o desidratador que você usa, Luiz? Fala um pouquinho mais alto que eu não estou te ouvindo. Qual o desidratador que você usa? Eu tenho o Pardal. Uhum. Isso aí eu tenho, nossa, desde 2015. Vixe Maria. Eu tenho usado bastante ele assim. Ó, eu vou pegar a massa aqui agora, vou espalhar no... aqui no... que a gente chama de silpate, né? Esse tipo de tecido, de plástico, que eles também... Tem gente que usa até, inclusive, tem material que é para... uma tela para grelha, que eles chamam grelha, para churrasco mesmo. E tem aquela trançadinha. Deixa eu ver se tem aqui, Joca. Aqui, ó. Isso aqui, né? Como a tela que você pode usar no desidratador. Você pode usar também uma espécie de um plástico, né? Mas não é um plástico, porque ele resiste calor também. Não é preciso para alimentação viva, né? Então, é um plástico livre também de toxicidade. É, eu uso as folhas de teflex, eu não sei se... É, porque já é próprio para o desidratador, né? Então, assim, como o Bardal não tinha muita acessibilidade, aí eu... Ó, o que eu fiz aqui? Eu vou agora espalhar. Deixa eu ver se aparece bem aí. Dá para ver, né? Eu vou espalhar essa massa aqui, né? Minha espátula é pequenininha.
Vocês vão colocar os temperos que vocês quiserem, vão afinar a massa. E é isso. Vai afinando a massa. Ó. Eu adoro fazer isso aqui. Estou afinando a massa. E aí você vai, como é que eu vou dizer, moldando ela, como você quer, e vai nivelando também com a espátula. Essa espátula grande, ela possibilita isso, né? De você poder espalhar bem a massa e deixar ela nivelada. Tem uns pedaços de batata aí no meio que não bateram direito. Mas é mais ou menos isso. Você pode fazer assim, se você quiser deixar uma massa quadrada também, você pode... Então, aqui, ó. Tira para mim isso aqui, por favor. A massa está muito bonita. Está atrapalhando aqui. Aí. Caraca. Agora sim. Aqui. Aqui. E você vai nivelando. Tem, ó, tem os montinhos, você vai tirando. E é isso. Vai espalhando, vai nivelando, nivelando, nivelando. Isso. Né? Bom, outra coisa, se você não tiver esse papel aqui, você pode usar aquele Dover também, se não me engano, que é um, tipo, uma espécie de um papel manteiga que eles utilizam muito para desidratar. Que é uma outra opção. Quem não tem desidratador pode fazer no forno, quem não tem forno faz no sol. Não pode não fazer. Pronto. E aí eu vou desidratar por aproximadamente aí entre 8 a 12 horas. Deixa eu levantar aqui você vai... você vai desidratar isso aqui entre 8 a 12 horas, né? E aí você vai, na metade do tempo, 4 horas ou 6 horas, você descasca. Como é que você faz isso? Aí eu pego uma outra folha, ou pode ser também uma telinha, coloca em cima a telinha, coloca um outro desse aqui por cima, vira e descasca, tira o seu pátio. Acho que ficou claro isso? Deixa eu mostrar aqui como é que fica isso na prática. Cadê aqui? Aqui, gente, depois a gente vai dar uma olhadinha aí e a gente vai responder as perguntas de vocês, tá? No final, que o Luiz terminar, a gente olha as perguntas de vocês e aí depois a gente passa para o segundo prato que eu vou ensinar. Vou mostrar aqui, ó. Faz de conta que está assim, né? Aí você vai pegar outra forma, só com a telinha, né? Ou dependendo do Excalibur, que tem só uns... inclusive melhor para passar o ar, isso aqui eu não acho muito legal não, tá? Faz isso aqui, ó. Vem cá para mim, segura aqui para mim também, para eu mostrar para eles como é que você vai segurar assim, tá? Só mostra isso. Faz de conta que a massa está aqui. Eu coloco aqui, eu viro, né? Segura, tiro, né? Tiro. Aí eu vou descascar isso aqui. Você vai tirando com bastante cuidado, a massa vai ficar ali. E você continua a desidratar. Na metade do tempo. Esse é o truque para você fazer a viradinha do desidratador, tá bom? A gente já tem a massa, a gente tem ela desidratada e tem também o nosso molhinho que a gente fez aqui, um molho picante. Se você não gostar de muito alho, deixa eu mostrar o molho para vocês aqui, que ficou incrível com a emulsificação do azeite, tá? Só que eu não posso virar, senão vai cair. E aí, o recheio, o que, que eu fiz? Pode ser de nozes, pode ser vegetais que vocês gostam, pode ser castanha de caju. Se você acha que tem muita castanha e você é alérgico à castanha, inventa moda, coloca vegetais. Se você é vegano e você gosta de outras possibilidades, coloca. Então, não existe assim, você faz aí o que achar mais saudável, né? Eu fiz aqui, eu quis fazer mais ou menos dentro do livro, da proposta do livro, né? Aqui tem castanha de caju, mas o livro lá na receita tem as nozes. Aí eu temperei isso aqui com shoyu, coloquei um pouquinho de azeite, um pouquinho de sal, cominho, esqueci o nome em português. Como chama coriander? Qual o nome? Coentro. Aí coentro, você pode colocar coentro também. Tá bom?
para ficar o mais parecido possível com a culinária mexicana. Bom, e aí esse aqui eu vou desidratar, vou deixar aqui no desidratador. Tá? Aqui no desidratador, pula, deixa. E agora a gente vai fazer o seguinte. Esse recheio aqui, eu vou passar para vocês a receita, mas o que, que eu fiz aqui do recheio? Eu peguei 4 xícaras, vocês podem fazer a metade, né? 4 xícaras de nozes mariposa. Você vai triturar ela no processador de comida. E aí você vai usar 1/3 xícara de aminos ou shoyu hatori. Tem esse aqui também que é muito bom, que é um shoyu orgânico. Né? Maravilhoso para você utilizar aí na culinária viva. Que eu falei cominho, 4 colheres de chá de cominho e 1,5 colher de... credo, esqueci o nome de novo. Coentro. Você vai pegar o coentro, não o coentro fresco. Você vai pegar a semente de coentro e você também vai moer. Bom, é isso. Então, nós temos aqui o recheio, nós temos a massa pronta já. E nós temos aqui o molhinho. E eu vou fazer aqui uma montagem de um prato para vocês, só que eu vou fazer uma montagem mais... enquanto ela vai ensinando aí, eu vou fazendo a montagem aqui e vocês vão vendo a Lara aí apresentando o prato dela. Beleza, Luiz. Maravilha isso aí. É muito bom. Gente, quem precisar dicas de hidratador, o Pardal, ele fica no Rio de Janeiro, fabricante no Rio de Janeiro, me manda uma mensagem que eu mando o contato, que tem acho que 7% de desconto, cliente para caixa. Aí é só falar com a Jussara, ou a Lara me indicou, e tem desconto para caixa, 7%. O Slow Juice, eu também recebi o desidratador deles para testar, eu gostei também, e também tem desconto, frete grátis, vai dar mais ou menos 10% de desconto. E é só botar no cupom de desconto para a caixa. O atendimento pós-venda deles é muito bom. Em termos de equipamento, os dois funcionam bem. Aí vai pelo custo, pelo que vocês acharem. Então, vamos lá. Salada mexicana. A salada mexicana que eu me inspirei foi nos ingredientes que são usados no México. No México são usados abacate, feijão, milho, coentro, pimentão. Então, eu falei, vou criar uma salada mexicana, raw e viva. Qual vai ser a minha semente? Minha semente germinada é o feijão azul. Então, como é que eu faço? Feijão azul que ele vai ter, vai ficar 8 horas na água, depois ele vai passar para o ar. Vai ficar 1 dia ou 2 dias no ar, você molhando ele. E aí ele vai começar a dar o narizinho dele, que está aqui, ó. O narizinho do feijão azul. Tá? Pra ver, né? Ele está germinado. O que, que eu fiz? Para ficar um pouquinho mais digestivo, que feijão é feijão, né? Eu botei ele numa água morninha. Eu deveria ter botado assim por mais tempo ou até trocando a água por mais tempo, assim, umas horas, assim, umas 4 horas, e porque agora já não está mais tão morninho. Para ele ficar mais fácil de digerir. Eu vou tá aqui, ó, deixei na água, vou agora drenar essa água. Vou deixar aqui o feijão para ser usado. Deixa eu só jogar, descartar essa água que vai ser o que eu vou usar esse bolo. Para você fazer essa. Tá, eu tenho aqui o feijão azul que raw vivo, tá? Germinado. Alguém aqui, por acaso, de quem? Pessoas que eu não conheço, não sabe o que é alimentação viva. Zumira, seja bem-vinda, Zumira querida. Pathy, Heloísa. E aqui acho que a maioria das pessoas conhece alimentação viva, né? No final a gente vai responder tudo, tá, gente? Se alguém não sabe o que é alimentação viva, o princípio fundamental da alimentação viva é a alimentação que tem, vou falar resumidamente, a alimentação que tem
muita vitalidade, muito prana. Você gasta pouca energia para digerir. Você tem uma quantidade abundante de nutrientes. Ou seja, a gente foca, a gente vai comer algo que a gente gasta, às vezes, até 80% para digerir. 80% da nossa energia vai para a digestão. Muitas vezes a gente come... Luiz está dando show no empratamento. É, a gente demora, assim, 80% para digerir. Peraí, Luiz, fala aí agora que você terminou esse prato, que está demais. É muito tirar uma foto no prato, mas vive a mão no prato. Mas eu vou tirar uma foto aqui, vou tirar em alguns... Lindo demais. Eu vou fazer um... Bota um print screen no grupo, gente, para gente depois. Né? E tá lindo demais. Gente, vai para o YouTube, tá lá no YouTube. Então, vamos lá, voltando aqui. E aí, alimentação viva, a gente gasta pouca energia para digerir. O que acontece? O corpo... Mas muitas vezes a gente come que é o quê? Dá uma descansadinha, né? Com alimentação viva, você pode comer e até correr uma maratona. Porque a gente está botando o nutriente para o corpo de uma maneira que a gente vai facilitar a digestão e tem uma máxima de nutrientes para absorver esses nutrientes e com muita energia. E tem muita enzima, que é a molécula fundamental para que aconteça toda a vida no nosso corpo. Toda a reação bioquímica precisa de uma enzima. Então, é uma comida com muita enzima. E aí, então, eu estou usando o feijão. Ah, e nada de aquecer acima de 42 graus, que a partir daí as enzimas são desnaturadas, perdem suas funções, o prana, a energia vital, se perde e os nutrientes também diminuem. Então, por isso que eu vou usar o feijão vivo, tá? O feijão azul, que germinado. Como é que se usa um milho na alimentação viva? Você vai pegar as espigas de milho mais fresquinha que tiver, um milho bem clarinho. Tá bem clarinho aqui, tá? Milho. E aí ele fica macio. Aqui eu botei um pouquinho de azeite para marinar. E ele pode ser comido assim. Demais, hein, Luiz? Luiz tá fazendo lá todo um... Fez curso de foto, tá arrebentando. Então a gente vai usar para nossa salada, vai. Feijão azuki, o milho. Vamos usar coentro, né? Que tem tudo a ver. Deixa eu tirar com a Lara no fundo ali. Deixa eu dar uma travadinha aqui. Cortar, mostrar aqui para vocês. Assim. Deu uma travadinha aí, né? Película branca, ó. Aqui. Eu estou aqui penando sem minha faca. Mas é bom que aí dá para ver que dá para cortar com qualquer faca também. Vai pegar aqui, ó, botar a faca deitadinha e vai tentar tirar só essa partezinha branca, ó. Vai tirando essa parte branca, que é mais áspera. E por que que a gente faz isso? Porque a gente quer uma comida mais fácil de digerir. Ó, tirei essa parte branca, que é mais áspera. E aí, que está bem lisinho. Então, eu vou cortar o pimentão nessa situação, tá? Então, o que que eu vou colocar? Só que eu tenho que fazer também o molhinho. Espera aí. Vou usar aqui um pouquinho de feijão. Ah, tem uma dica muito importante para o feijão azuki. Se o feijão azuki não germinar, ele vira uma pedra na tua boca. E aí você consegue detectar ele facilmente, porque ele fica pequeno em relação aos outros. Ou você vai com a mãozinha assim, e aí quando ele não germinou, ele faz aquele barulho de pedra caindo, tec, mais metálico. Você faz isso na superfície metálica, você consegue determinar isso, senão... Ninguém vai gostar do teu prato, porque vai botar e vai quebrar o dente. Então, vou botar aqui um punhado, né? Aqui, ó, um punhado de feijão azuki. Vou colocar o milho. Aqui eu queria fazer até menos, mas tudo bem. Vou botar aqui o tomate.
milho. A cebola, qual é a dica para a cebola roxa, a gente comer ela crua? A roxa, ela já tem um gostinho melhor, né? Ela é mais suave do que a branca. O que, que eu vou fazer? Vou pegar aqui uma peneira. Eu botei ela na água com gelo. A água com gelo faz ela ficar mais crocante e mais suave o sabor. Então, eu vou usar aqui um pouquinho de cebola roxa. Um copo lá também para a gente tomar água. Pode pegar aqui um copo de água. Foi criado tudo assim, de ontem para hoje, esse prato. E aí, o que, que eu faço? Eu vou ajustando ele com o sabor que eu gosto, né? O meu sabor. E vou botar também um punhado de pimentão. E aí, vou colocar o abacate cortado em cubinhos. Então, tá um prato super mexicano. Eu gosto de botar a mão, tá, gente? Porque a gente tá botando nossa energia aqui na comida. O abacate vai dar uma cremosidade aqui. Só que tem mais. Eu vou fazer um creme de abacate para comer com isso. E vou colocar também alfaces picadas. Alfaces cortadinhas aqui. É uma salada criada, assim, inspiração México. E que eu nunca comi esses sabores juntos com feijão azul. Que geralmente faço outro prato com feijão azul, que eu ainda vou ensinar para vocês aqui no Mais Vida no Prato. E aí eu estou misturando aqui. A alface vai dar um frescor, né? Cheio de líquido. A alface misturadinha. Ou você pode fazer para ficar bonitinho uma caminha embaixo de alface, para fazer um empratamento mais bonito, se você quiser também. E vou botar o coentro, tá? Beleza. Esse aqui vai ser a minha salada. Só que agora tá faltando o molho, né? Então, o que que vai na salada? Tomate, abacate, milho, feijão azul que germinado e pimentão. E a alface. Beleza? Agora vamos para o molho. O molho, eu vou bater o abacate. Vai ser um creme de abacate. Vou pegar aqui. Eu vou bater esse abacate. Vou deixar uns aqui. Eu vou bater o abacate com um dentinho de alho. Qual é o detalhe do dente de alho? A gente corta no meio e a gente vai tirar o germe dele. O germe é como se fosse um narizinho que começa a nascer da planta, da semente. Então, eu tirei aqui o germe. Por quê? Porque eu quero também mais fácil de digerir, fica mais suave o gosto. Nessa quantidade aqui, eu vou botar meio dente de alho. Vou espremer limão. Fala de uma... um garfinho para ajudar aqui. Eu estou botando aqui o limão. Ah, deixa eu... agora eu vou para cá. E vou também usar para temperar. Eu gosto de botar também o cominho. Nesse caso aqui. E, coincidentemente, eu também estou aqui com a páprica defumada, que vai dar um tchan. E, gente, essa Bombay, pelo amor de Deus, né? O tempero é maravilhoso. Vou botar aqui, tem um pouquinho de páprica defumada. Vou botar um pouquinho aqui de páprica defumada. E um pouquinho de água. Está faltando só pegar água. Deixa eu botar um pouquinho de água. Eu não tô botando sal, gente, porque isso daqui vai pro meu detox dessa semana.
Detox para caixa, ele começa amanhã. Acabei botando água demais, vou botar um pouquinho mais de abacate. O abacate é bem suave o gosto. Já que eu vou botar mais, eu vou botar também mais o outro meio dentinho de alho. Mais limão, que tá bem fraquinho, de gosto de limão. E o sal, gente, sal é tudo, né? Mas a gente não usa o sal. Sabe o que a gente vai usar para salgar? Vou te dar a dica. Alga. Alga marinha super salgada. Essa aqui é o wakame. Essa wakame é bem salgadinha. Ó, alga wakame. Ela é bem salgadinha, eu vou usar ela. Quantidade boa aqui. E azeite também. Azeite sempre vai dar um tchan. Apesar de que eu tenho uma gordura saudável do abacate, eu tenho aqui a proteína, que é o feijão azuki. Eu tenho vitaminas que vêm do tomate, vêm do pimentão. Tá faltando um gostinho ainda. Acho que é o sal mesmo. Ó, eu falei para vocês que eu não ia botar pimenta, porque eu tô com um pouquinho de excesso de pita, né? Mas eu vou botar um pouquinho da pimenta preta, que é uma pimenta bem suave. Eu vou botar um pouquinho de coentro aqui também, para dar um gostinho. Que eu vou, na experiência, eu vou experimentando, até falar assim, tá gostoso. Não se bate muito o abacate, para não amargar, mas já está com mais cara de tempero. E agora eu vou empratar o meu prato, enquanto o Luiz fala do empratamento do prato dele. Luiz, enquanto fala do quê? Que eu não entendi. Não, eu vou empratar meu prato e você mostra aí teu empratamento, aí, tua inspiração. Para você ver bonito, vocês vão ter que ir lá no Instagram, que eu vou, postei nos stories, eu e a Lara, e agora eu vou postar, deixa eu ver aqui, o que eu vou escolher a foto. Eu quero uma foto bem bonita. Eu acho que vai ficar legal esse aqui. Vou fazer o seguinte aqui. Mas eu vou mostrar para vocês aqui, né? O que eu aprontei. Ó, coloquei o recheio dentro. Ué, por que você tá pequenininho para mim? Ó, coloquei o recheio dentro, recheio, e aí eu fiz o enfeite com um molho. Esse molho é incrível, Lara. A textura dele é muito bonito. E aí eu dei uma salpicada com manjericão, ervas finas. E aí eu vou postar a foto. Deixa eu primeiro fazer aqui o tratamento da imagem, aí eu posto. Enquanto isso, eu vou vendo o que a Lara está apontando ali. Deixa eu ver. Aqui. E aí, Jô, como é que foi para você assistir? Divertido. Vamos lá, eu vou compartilhar isso aqui no... Ih, meu... Lightroom. Eu quero ver aqui um alfacezinho. Bala aí. Eu ainda tenho aqui a florzinha. Peraí. Tá fazendo empratamento. Gente, o empratamento é importante. Por quê? Porque a gente come com os olhos. Exatamente. É. Então tem que ficar bonito, salada. Né? Deixa eu ver. Mas a gente transforma a salada. Olha a salada aqui, ó. Tá lindo isso, Lara. Tá bonito? E esse prato tá muito bonito também. Agora tem que estar gostoso, né? Pois é. Esse agora é o nosso desafio. Agora vamos provar. Deixa que prove. Vamos ver se a combinação ficou boa. É a primeira vez que eu inventei isso aqui. Eu também inventei moda aqui. Ah, não estou conseguindo. Espera aí, deixa eu tirar aqui.
Tum, tururum, tum, tum, tum. Bom, nós vamos cortar aqui também, a gente vai provar. Eu ainda tá faltando sal e mais tempero. Eu vou ainda pegar, porque eu falei, né, gente? Eu cheguei cedão. Ó. Fui pro dentista, levei pro dentista. Joga. Então hoje eu tô na correria. Você pode ser honesto. Tá bom. É, essa massinha aqui, ela ficou meio insossa, não tem muito tempero. E vamos ver. Eu vou pegar uma pitada de sal para ver como é que fica. Parece um hamburguinho meio... Falta um temperinho aí, né? O que você acha? É porque é o seguinte, no detox eu tiro o sal, né? Só que eu tenho que botar então mais alga aqui. Eu tô sentindo falta de tempero aqui no meu. Eu senti falta de tempero aqui também. Melhor, venha, chega aí. Mas pra mim, ó, só de fazer esse molho aqui, quer colocar mais molho? Eu vou. Pode usar esse prato aqui pra comer. Ó. E eu vou dar aqui, dar aqui um negocinho, ó. Beleza. Ó, o meu agora tá gostoso. Eu tô sentindo picante. Tô sentindo... Eu tô com vontade de comer a tua comida. Um salzinho. Esse aqui não ficou ruim, não. Mas falta uma coisinha ou outra. Mas isso aí cada um ajusta o seu, dá um jeitinho. Mas tá gostoso. O meu agora tem que fazer ele ficar bom sem o sal. Eu queria experimentar essa massa mais fininha. Porque fica muito parecido com cracker, sabe? Mas não fica ruim também, né? Como cracker. Deixar ele mais crocante. Não, eu tenho um cracker ali, eu vou comer. Então vamos fechar e vamos ver agora as perguntas. Já quero dizer, agora tá à vontade de comer. Deixa eu voltar lá. Ô, Joca, como é que foi para você a experiência aí? Pode ser honesto. Não foi legal. Eu consegui ajudar aqui em algumas coisinhas. Na tua live. Vamos ver aqui como é que estão as perguntas. Vamos lá, gente. Ó, a Nutri Biológica aqui perguntou, Andréia. Lara, não seria mais interessante tirar a casca do feijão? Não, o feijão a gente não tira... Eu nunca tirei. Você já conseguiu... Você ficou tirando casca? Você já tirou, Luiz? Eu não sei como tirar casca. A lentilha eu tiro, mas aqui, ó... Feijão eu nunca vi como tirar, não. Isso, Luísa. É uma boa, sim. Eu nunca tirei. Eu aprendi com a minha amiga Lia de fazer Lia? Isso, de deixar na água quente por um tempinho. Porque muita gente sente o feijão difícil de digerir. Eu não sinto. Eu amo feijão azul que é germinado. Mas dá para tirar a casquinha, gente. Falou, mas não aqui, é tão simples assim, mas é uma boa ideia. Andréa usa a biomassa da banana verde para melhorar a consistência e a flexibilidade das pastas para wraps. Adorei. Uma boa dica. Muito bacana. Só Estela, não é vivo, né? Só lembrar que não fica vivo. Dela. O sobrenome, Zumira? Reikdal, Luiz Reikdal. Isso, a Lenilde está falando aqui, a linhaça da liga. É muito usado a linhaça na culinária. O que mais? Você pode usar psyllium. Psyllium também. No caso da massa, né? Ó, a Estela tá falando aqui, ela faz os tacos mais molinhos. Exatamente, Estela. Essa versão minha aqui, como eu tava sem polpa de coco verde, ela ficou um pouco dura mesmo. Mas eu gosto do que você falou, né? De fazer os tacos mais moles, para você poder dobrar, para ser flexível. E os chips mais durinho. É isso aí. É isso aí. Perfeito, perfeito, perfeito. E aí, Lara, missão cumprida? Na missão cumprida. Agora vamos falar o que vem mais aí pela frente. Então, gente, eu ofereço uns retiros, né? Deixa eu vir pra cá. E o Luiz, o último que eu ofereci, ele falou: ah, Lara, eu quero muito participar, né? Tá aí junto com vocês, nesse lugar aí maravilhoso. E eu falei: Luiz, vamos fazer junto, então, o próximo retiro.
A gente está aqui armando, né, Luiz? Fazer um retiro especial com a presença aí desse querido chefe. O último, a Zelinha estava comigo. Eu sempre convido também alguém. Quer dizer, sempre não, não necessariamente sempre, né? Mas sempre é bom, né? Até porque eu não fico... O retiro, ele tem várias atividades, né? São várias aulas, você realmente aprende, bota a mão na massa, e é vivenciar os 8 pontos do estilo de vida saudável. Então, tem a yoga, tem a meditação, tem caminhada na trilha, tem banho de sauna, banho de argila, tem de tudo. Então, como eu fico também conduzindo muitas atividades, aí eu tenho uma equipe assim, muito poderosa da cozinha. E é legal também trazer um chefe junto, porque divide também as aulas de culinária, né? Então, a Zelinha, eu dei aula de rejuvelar, que ela deu aula de chucrute, né? Eu dei de queijinho, aí eu dei aula de germinados, a Elis, que estava lá, que é outra chefe, a gente tinha 2 chefes no último encontro. Ela deu aula de brotos, né? Ela hoje em dia está vendendo brotos também. E aí a gente vai, né, compartilhando. Então, com certeza, o Luiz vai dar aula de queijinhos para a gente, que é... Gente, vocês têm que ver os queijos dele. Que coisa maravilhosa. Vai ser um detox. O Roca é comedor do meu queijo. Ele fala assim, é muito bom. É muito bom, né? E aí, gente, uma maneira perfeita de você colocar, né, mais vida no prato, se alimentar melhor, é ter essa motivação, né? A Luiz está aí oferecendo um desafio de 21 dias que motiva, né? De, pô, vamos lá junto, botar as receitas em prática. É, eu estou oferecendo uma detox, o detox para casa que eu estou oferecendo essa semana é delivery, né? Aqui no Rio eu entrego. Mas eu resolvi oferecer essa fórmula mágica aí que já ajudou centenas de pessoas, né? Para as pessoas aprenderem e fazerem na casa dela e ganharem esse conhecimento para o resto da vida. Que é o desafio, né? Da pessoa fazer o detox para casa na sua casa. Aí a mentoria que eu levo 21 dias, porque aí a pessoa vai aprender a germinar, vai aprender a fazer brota, fazer gelar, fazer queijinho, né? Fazer tudo para ter tudo pronto para os 3 dias de detox. Então é muito maravilhoso. E aí, para ir aquecendo e para já ensinar várias coisas sobre detox, eu criei o curso que é o Poder do Detox semana que vem. Que aí eu desmistifica tudo, desvenda tudo, o que que é, para que que é, por que fazer, quais benefícios, quando fazer e também de dicas de como fazer. E aí a gente depois vai fazer esse retiro, fechando a data em breve, vai ser muito maneiro. Doido para estar junto contigo aí nessa jornada, nessa aventura, porque, como eu falei para você de verdade, eu estou precisando, estou me reconectando com a alimentação viva, sou muito grato por você da gente estar junto aqui agora. A gente tem compartilhado há um bom tempo aí as coisas, principalmente marketing digital, falando de trabalho, falando de, né, tem sido muito, muito, muito legal. E eu assim, estou me sentindo mais potente nesse sentido, né? Porque eu estou aqui com pessoas que me fazem bem, que... Isso aí é uma massa que vai ser diferente para você, tá? Ela falta um temperinho nela. Mas é isso. O que que eu posso te dizer? Eu estou feliz, assim, de estar aqui experimentando, compartilhando, enfim. Estou bem feliz mesmo. A partir de todo mês eu vou estar fazendo uma oficina, vou fazer como é que eu vou dizer para você, uma oficina presencial aqui em Curitiba, ou vou fazer na pizzaria, ou vou fazer no tijolo, ou vou fazer, tem 4 lugares aí que eu sempre vou estar trocando, e quero também estar contigo aí nessa aventura aí do, como é que eu vou dizer para você? Monta para ele um negocinho, um pãozinho bem pequenininho, só para ele provar. E falta um pouco de temperinho aqui, mas o molho é o que dá o tchan aí. Esse molho é incrível.
Então, eu tô assim, nessa vibe, assim, eu realmente tô precisando e tô feliz de estar aqui agora e poder me reconectar com isso, né? Porque essa alimentação, ela muda muito, né? E ajuda, né? Ela limpa, ela deixa a gente pensar com mais clareza, deixa a gente mais feliz. E é isso que eu quero, que é uma decisão minha. Por isso a decisão dos 21 dias, é o desafio 21 dias e mês da transformação. Bueno, Vou te falar, Luiz, ano passado, eu te falei, né? Que eu comecei ano passado assim, eu estava com essa necessidade, né? E aí foi assim, tipo, porque eu acho que a gente oferece aquilo que a gente está precisando, né? E aí eu vim cheio de vontade para oferecer um desafio de 21 dias. Ano passado eu comecei. O objetivo era que fosse pelo Stories. Eu acompanhei, botando lá as pessoas se motivando a vivenciar os 8 pontos do estilo de vida saudável, a dar dicas de alimentação viva. E acabou que todo mundo, quero participar, como é que participa? Eu falei, como é que participa? Só me acompanhar nos Stories, né? Ah, não tem um grupo, não sei o quê. Aí eu não tinha noção do que fazer, né? Aí criei o grupo do Instagram, do WhatsApp. E aí, de repente, né, em 24 horas, 100 pessoas já no grupo, falei, bem, o universo está dizendo que é para ir por aí mesmo, né? Aquele negócio dos sinais. Gente, essa troca é maravilhosa, porque, assim, dá uma motivada tão grande. O negócio vai, né, você vai se alimentando, porque vai trocando, vai receber. O que você dá, você recebe em dobro. E aí, ano passado, foi o ano que eu me reinventei de novo, né? Em 2016, eu fechei minha empresa, nós dois, né? Em 2017, nasceu meu filho. Em 2019, a pandemia veio em 2020. Em 2019, eu abri um restaurante. E aí, em 2020, eu fecho o restaurante. Aí, em 2021, falei, cara, vou para o online. E aí, iniciei o trabalho online, né? Tem menos de um ano. Na verdade, tem um ano, considerando que eu comecei com esse desafio ano passado. E eu vou te falar que eu cheguei no final do ano e falei assim, gente, eu estou muito melhor do que no início do ano. Esse ano de 2021 foi maravilhoso para mim. Porque eu comecei a oferecer mais vida no prato toda segunda. Aí eu já começava segunda-feira com força total de querer comer alimentação viva. Na quinta-feira, a live da meditação com suco verde, às 8 da manhã. Então, assim, é uma troca muito grande, né, gente? A gente está aqui oferecendo para vocês. Claro que a gente tem que vender nossos cursos e vocês comprarem, né, para tornar o nosso caminho sustentável. Mas é muito bom também a gente oferecer isso aberto, assim, de ver bem quem quer, mesmo pessoas que não poderiam estar pagando, apesar de que hoje em dia todo mundo pode pagar, né, porque as formas de pagamento é muito facilitado. Mas, assim, essa é uma troca muito boa, né? E eu aprendo muito com vocês, principalmente com os convidados, né? A Luísa é um convidado muito querido. Mas eu quero compartilhar isso com vocês, sabe? Que aí eu ofereci. Foi o ano que eu mais ofereci detox na minha vida. Porque além do detox delivery no Rio em Búzios, eu ofereci as mentorias de detox online, o da Enigma, o Fora Detox, depois o para a Caixa. Eu ofereci o retiro. E aí eu cheguei no final do ano e falei, cara, eu estou muito melhor do que no início do ano. Com mais energia, com mais disposição, me sentindo com mais saúde. Ah! E eu fiquei muito, muito, muito feliz, sabe? Assim, tipo, tô no caminho certo. E é aquilo que, aquelas ferramentas que a gente tem que faz bem pra gente, que a gente quer compartilhar, né? E aí, essa semana, gente, a gente vai receber muito mais ferramenta. O Luiz está cheio de lives todos os dias, com convidados. E eu, essa semana, vou ter lives todos os dias. Ih, Luiz, está live a que horas? Será que vai ter às 8 também? Quando? O meu, todos os dias, vai ser às 8 da noite. Vai ter uma às 7 horas da noite, se não me engano. Ah, então dá para assistir. As demais são 5 horas da tarde, 10 horas da manhã. Dá para assistir a do assim, Luiz. Mas, assim, amanhã, hoje é dia 10, terça-feira. Ah, eu não lembro da programação de cabeça, eu teria que olhar aqui. Espera aí. Dá uma olhadinha aí. A minha programação eu vou compartilhar com vocês. Hoje vai ser a Gabriela Chaves, que é uma nutricionista. Vai falar sobre imunidade, sobre doença autoimune, sobre o que fazer para resfriado, para vírus, tudo isso. Amanhã eu tenho o doutor André Peçanha, que é um cardiologista, o primeiro cardiologista a fazer cirurgia de stent, que agora é procurado para reverter doenças cardíacas, né?
através de estilo de vida. É médico do estilo de vida. É, eu vou ter na quarta-feira a Noêmia falando de óleos essenciais para potencializar o teu detox, aumentar a imunidade. Na quinta-feira vai ter a doutora Suelen, que vai falar sobre alimentação alcalina, a importância disso para a saúde. Na sexta-feira vai estar a doutora Renata Coelho, que é a embaixadora da paz, que eu amo, que é uma amigaça, que vai estar junto falando de microbiota, a importância de ter uma microbiota saudável. E no domingo, Luiz, essa vai ser uma live para finalizar com prêmio, com sorteio de prata coloidal. Vai ser o Cássio, o cara da prata coloidal, que está ajudando, gente, vou falar aqui para vocês, ajudando a desintoxicar o corpo, a aumentar a imunidade, acelerar a cura através da prata coloidal, que é um santo. Não podemos falar muitas coisas aqui, não, porque senão vão cortar daqui a pouco meu YouTube. Mas a forma natural da gente aumentar a nossa imunidade. Ó, a Desafio 21 Dias, quem vai vir? O Bruno Aguiar, do Fermenta Aí, a Anne Sophie Bertrand, o Ângelo Prestes, Comida Viva em Salvador, a Jane Suzy, a Amanda Vidal, do Mami Fruge, Inês Braconô, a Lara de novo, no dia 18, a Tabata Campelo, a Estela Vasconcelos, vai falar sobre viagem, né, alimentação saudável durante a viagem, Margarete Aragão e a Zélia Dourado. A Zelinha vai falar, a gente vai fechar com uma torta viva, que ela vai pegar as frutas frescas ali do sítio, vai fazer a torta, né? Ai, que delícia! Tá demais. O desafio tá demais, gente. Vão se inspirar, tem muita... Vocês não têm noção como tá bom esse desafio do Luiz. Entrem lá no Telegram que dá tempo. Então é isso, vamos finalizar aqui, que eu tenho que voltar aqui para produzir esse detox de amanhã, ajustar os últimos temperos e aí depois passo para vocês as dicas de tornar esse prato ainda mais gostoso, apesar de que eu já amei, mas dá para ficar ainda mais gostoso. Eu só quero agradecer imensamente aí pelo carinho de estar junto contigo e vamos que vamos aí pela frente, vamos realizar muitas coisas e inspirar esse povo, começando pela gente, me inspirando para poder inspirar e transportar essa alimentação tão saudável e linda aí para o povo. Arro! Arro, um beijo grande. Beijo tchau, grande. Tchau, Jorge. Boa participação. Obrigada. É uma experiência. Valeu.